come, não come. Fala aí, pessoal, aqui quem fala é o Arthur Freitas Zezé. E o idiota aprontou um negócio que vai ter que comer maçã podre. Vai, come! É porque ele perdeu na parte dominó, tinha que apostar alguma coisa. Tá normal essa maçã. Não tá normal. Vira, gente. Tá podre, gente. Não tá podre, eu que mordi. Não, nada a ver. Eu vou comer. Vai, come. Não, vai comer. A gente vê, não come essa parte. Vai comer essa parte. Não, come. Vai ter que todo mundo ver. Olha com os olhos, não com a boca. Não, fica de pé. Come normal a parte. Essa parte. Vamos ver. Cara, vai comer, tá? Não. Não comeu. Não é outra parte. Tá. É essa. Come mais uma. Era duas. Não, já comi. Vai com mais uma. Não, Sim, é duas. A gente não apontou que era duas mordidas? você perdeu. Tá pronto. O idiota comeu. Nota. O idiota. O besta. Joga no lixo. Essa maçã aí. Deixa eu jogar. Gente, ele perdeu e já era. Vamos provar, Cauã? Vamos provar? Tá bosta? Tá, vai, coloca na sua boca. Vai quebrar meu tablet. Vai não, que na sua mão vou até passar pelo ouvido. Eu vou... Calma, vou comer também. Vai, vou cortar. Vamos comer isso daqui também. Eu vou gravar. Não vai gravar nada, meu tablet. Brincadeira com o taco pra não quebrar. Gente, Vai quebrar, vai. liga a luz, vó, liga a luz. A maçã tá aqui. Mano. Come também um pouquinho, calma. Tá. Grava aí, grava primeiro. Deixa eu gravar. Não é assim. É assim com esse troço aqui. Pera. Vai, gente, vocês conhecem eu saí fora. Não, grava com o meu. É assim? Não, é desse outro lado. Pera, todo mundo tá virando pra mim. Volta. Aí. Mano, gente, eu sou aquele lá, aquele cara. Aquele que Abandonou. abandonou o canal. Mano, eu vou começar a maçã podre. Eu também vou comer. Comeu? Eu também vou comer. Comeu? Tá, minha vez, vai. Eu vou comer. Ai, que não. Gente, eu vou comer essa maçã. Eu quero ver. Ai, que nojo. Nossa. Mano, vocês não têm noção como é ruim. Não é pra pular, não. Vai. Não é pra pular. Vai em casa. Gente, é muito ruim. Pera, você não vai. Tá vendo? Tá vendo isso aqui? É muito ruim, gente. É verdade. Nossa, mano. Tchau, mano. Ai, deixa o comentário aí, tá? Deixa o comentário. Se inscreve no canal se não for inscrito. No meu quarto. E avisa no comentário pro Manu Craft ver meus vídeos aqui, tá? Isso aí. Chinelo no Isso aí pé. tá bem. E solta os favoritos e deixa o like. Se inscreva no canal. E também, olha aqui, ele não tem canal, mas ele vai fazer de novo. Gente, só uma coisa. E também o Lucas tá ali. Antes de me contar. Por favor, se inscreve no canal do Manu Craft lá e mostra pra ele. Obrigado. É É Manu Craft o nome dele. Vai lá e fala pra
assistir um vídeo meu. Eu posso falar a sua idade? Assiste o Pode, vídeo eu dele, tenho 7 anos. Eu tenho 8. Tá, gente, é muito nojento. Então, deixa o like, favorito. E falou, se inscreve no canal se você não for inscrito. Sabe aqui. Ó, se inscreve E- no canal. Falou, por favor, comentem também. E também, por favor, avisa Com essa besteirinha, vai pro lá Mano Craft. Pro Mano Craft vir aqui ver meu vídeo. Ai, que nojo! É muito nojento. Vai no canal. Falou! E também não gasta nenhum dinheiro. Venha no meu canal, se inscreva.